Cuiabá, 3 de fevereiro do ano de 2019. Salve Cordial, São a todos. Hoje a banda Racional Universo em Desencanto de Cuiabá, sob a regência do maestro André de Souza, está se apresentando na Praça Alan Castro, completamente integrada com as festividades em comemoração ao aniversário da nossa amada Cuiabá Cidade Verde, rumo aos seus 300 anos. Abraço fraterno a todos, de Cuiabá, Lucrécia Maria, para Racional MT. Notícias.
bebê não chorar. Mama, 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 eu quero. Thank you.